Eric Jesus, diretamente da segunda Copa Lugini de Jiu-Jitsu em Nova Iguaçu. Tô aqui com o Anderson Salles, gerente comercial da Wizards. Tudo bem, Anderson? Tudo bem, tudo bem. E aí, Anderson, você que é o moleque do Jiu-Jitsu, o que você tá achando aqui do campeonato? Cara, pra mim o campeonato tá super organizado, o pessoal daqui da liga tá de parabéns, o público tá legal, né? A Wizards tá aí patrocinando esse evento aí, a Wizards sempre apoia o esporte, que tem tudo a ver, educação e esporte tem tudo a ver. E a gente tá sempre aí ajudando e esperamos estar nos próximos também. Como patrocinador, você está achando satisfatório abrir as portas para o Jiu-Jitsu? Com certeza, é uma área que a gente não tinha trabalhado ainda, mas com certeza já está tendo um retorno legal. O investimento é um investimento que com certeza tem um retorno para quem investe, para quem patrocina, né? E a gente vai estar sempre aí ajudando a liga daqui para frente. É isso aí. Uma curiosidade também, que eu acho que não sei se você sabe ou se o nosso público aqui sabe, a maioria dos lutadores, principalmente quem vai partir para o ramo do MMA, tem que saber falar um inglês fluente, porque é um lutador que vai pro lado de fora, vai dar aula em Alemanha, Estados Unidos, então ele necessita de um curso também como o Wizards, não é? Com certeza. Também pela Wizards não trabalhar só com inglês, né? Nós temos uma série de 8 idiomas, né? São 8 idiomas que nós temos na nossa grade, e a procura é muito grande em cima do inglês, do francês, para quem pretende lutar fora também, falar um pouco, e o inglês da Wizard é um inglês rápido, o cara aprende em 2 anos, ele fala fluentemente já qualquer idioma, então ele vai ter assim um retorno mais rápido possível. Certo. E quais as unidades aqui que nós temos na área de Nova Iguaçu? Nós estamos aqui no Nova Iguaçu, em frente ao Top Shop, ali na Governador Roberto Silveira, né? E temos outras que também fazem parte dos nossos franqueados, que é Vila Isabel, Iguatemi, Caxambi e Irajá. São unidades também dos nossos franqueados. E para quem quiser fazer inscrição, o pessoal aqui no campeonato hoje pode fazer inscrição aqui mesmo, né? Quem quiser, nós temos um stand aqui no lado direito. Quem quiser pode ir lá fazer sua inscrição. Hoje está com uma promoção especial, uma condição especial pro pessoal, tá? E quem não quiser hoje, tem essa semana aí para estar buscando a gente lá, falando que teve aqui no campeonato. Com certeza vai uma condição especial para estar se matriculando lá para esse semestre ainda. E tem algum telefone de contato, site para entrar? O site é www.wizard.com.br e o telefone daqui da unidade de Nova Iguaçu é 2667-9565. Tá certo, muito obrigado pela essa entrevista. Valeu. Nós da X-Commerce gostamos de ver mais empresários cada vez indo para o ramo do esporte, que o jiu-jitsu é um esporte tão carente, mas tão potente ao mesmo tempo em relação à qualidade dele, porque o jiu-jitsu, ele vem do Japão, mas foi aprimorado aqui no Brasil, uma coisa que pouca gente sabe, né? É verdade, é verdade. Muito obrigado pela essa entrevista, parabéns. Eric Jesus, diretamente da segunda Copa Lugini de Jiu-Jitsu.